Eu já vi um monte de gente roncar, mas nada igual esse bicho. Se ligue só, velho. Opa aí, que porra. Mas que... Tá foda, velho. Eu tô querendo dormir desde manhã, mas não consigo. Ó, de novo aí, ó. Bora buscar a barriga da casa, né? É, velho. A gente ainda tem que ir lá, daí